público maravilhoso, esperando quem é ele que é sucesso nacional, Silvano Salles, que vai falar com a TV Caldeirão. E aí, mano, essa expectativa, uma multidão de gente te aguardando. Boa noite. Boa noite. Eu tô muito feliz, apesar que hoje foi um dia de chuva, né? Choveu bastante aqui em Feira de Santana. Quer dizer, de Salvador até Feira, só até eu que tava em Juazeiro da Bahia, toquei de ontem pra hoje lá. De cima do Bonfim pra cá, eu peguei chuva até aqui em Feira de Santana. Mas graças a Deus, o povo tá aí pra prestigiar nosso trabalho. Tô muito feliz também por estar de volta à Expo Feira, depois de muitos anos, né, que eu não canto na Expo Feira. Queria agradecer a todos os organizadores. Muito feliz mesmo, muito feliz. Eu queria que você falasse mais um pouquinho do seu sucesso, que é crescente. A cada dia que passa, vai crescendo cada vez mais. Como é que para assimilar tudo isso, Silvano? Pô, na realidade, nós lançamos o nosso mais novo CD, que é o volume 21, que é um dos CDs mais tocados na atualidade, né? Não só no estado da Bahia, como no Maranhão e outros estados. Gravei várias regravações, músicas inéditas. E eu só tenho que agradecer a Deus, agradecer aos meus fãs, aos meus familiares, aos meus amigos. É que eu acho que é uma bateria que recarrega, né, a minha bateria a esse sucesso e me apoia bastante também. Como é que você vê o teu fã-clube que tem crescido a cada dia? Você com composições maravilhosas, que mexe com o jovem, que mexe com o público. Como é tudo isso aí, Silvano? Não, o nosso fã-clube, graças a Deus, cada dia que passa tem crescido mais e mais. Bahia, Sergipe... Rio Grande do Norte, Maranhão, São Paulo tem o fã clube Perdoa Amor, aqui em Salvador tem o Perdoa Amor também, tem no Rio de Janeiro, tem o Mesa de Bar, tem vários fã clubes pelo Brasil todo, vários fãs, cada dia que passa tenho conquistado mais e mais fãs. Eu só tenho que agradecer também a Deus e agradecer a eles pelo carinho que tem comigo. E aí, Silvana, como é que vai ser hoje aí essa galera que te espera maravilhosa? Fala pra TV Caldeirão, como é que vai ser aí? Só dá uma palhinha pra gente. Vai namorar comigo sim, vai por mim igual nós dois não tem. Se reclamar, cê vai casar também, com comunhão de bens. Seu coração é meu, o meu é seu também. Vai namorar comigo sim. Bora, gente! Thank you.
Professor, assim, ó.